Boa tarde, do Conecta. E sou mãe do Victor, algumas pessoas já me conhecem. Tenho 40 anos, empreendedora há 11 anos. E é isso. Eu gostaria de iniciar, gente, explicando para vocês o que é uma convenção. Muita gente ficou na dúvida o motivo desse encontro. Nossa, mas tem vários encontros no mês de março, mais um março, né? Mais um encontro. E aí nós ficamos, nós não quisemos, escolhemos não explicar para vocês e explicar aqui. Explicar com o comprometimento de vocês que estiveram aqui hoje. Convenção. Acordo sobre determinada atividade, assunto que obedece a entendimento prévios e normas, baseados na experiência de recíproco. Então, uma convenção é um acordo entre as partes. E hoje, nós tomamos a liberdade de nomear a primeira convenção de mulheres. No último dia 19 de novembro de 2023, nós promovemos o Dia Internacional do Empreendedorismo. Então, nós reunimos o maior número de lideranças de mulheres. Então, gente, nós marcamos essa data como uma construção de união, onde recebemos essas lideranças e parabéns para todas que lá estiveram. Nós não conseguimos reunir todas, mas nós somos muito pretensiosas. Nós vamos reunir todas, porque nós não estamos brincando. Então, hoje, nós, esse encontro é o que vocês construam, que vocês vão construir. Na verdade, nós pensamos em várias atividades dinâmicas, muitas, mas nós não vamos fazer nenhuma. Sabe por quê? Porque quando se trata de liderança, nós não podemos construir sozinhas. Nós precisamos construir juntas, cada uma da maneira que faz melhor. Então, o encontro hoje é para dar largada na primeira convenção oficial de mulheres da nossa região. Então, nós queremos firmar um acordo, assim como o título, forma e convenção. Sendo assim, nós gostaríamos de convidar vocês para que nessa mesma data, no próximo ano, possamos juntas fazer essa construção e fica oficializado agora com a assinatura de todas aqui. Então, sim, nós fizemos um documento para que todas as lideranças assinem esse compromisso e que no próximo ano tenha a marca de todas. Hoje, a organização ficou sob minha responsabilidade, a comunicação ficou sob responsabilidade da Bia e o COF ficou sob responsabilidade da Beta. Mas na próxima, nós queremos tudo, tudo mesmo. Nós fazemos algumas empreendedoras propositalmente para que vocês não se esqueçam que a nossa função é empoderar essas mulheres, independente de quem elas sejam ou do que elas estão fazendo. Então, é realmente um evento pretensioso, sim, e com um fundamento muito maior. Eu arrisco dizer que é o maior de todos, porque não é minha construção, por isso que vocês não viram o logo no folder principal de ninguém e nem de apoiadores, porque nós fizemos questão de convidar vocês para construir isso juntas, livre de qualquer rivalidade. E aí é o nosso compromisso hoje. Vocês vão receber, e aí eu vou explicar a dinâmica, um pergaminho com sete citações. Nós, aqui, as três, recebemos, nós tomamos a liberdade de colocar o primeiro. Aí, Bia, eu queria que você pegasse esse pergaminho. Então, nós iniciamos com o compromisso de ser rede de apoio. E nós vamos distribuir para as lideranças, uma para cada uma. E vamos pedir para vocês assinar um documento oficial para que no ano que vem nós tenhamos uma reunião extraordinária para construir o dia 25 de março, do ano que vem. Então, gente, hoje a convenção é exatamente isso. Acordo entre as partes para contribuir para que a gente consiga, de fato, chegar onde o poder público não consegue. Nós gostaríamos de chamar as autoridades que estão presentes, venham prestigiar o nosso evento.
queria saudar o nome da Paixão e que nos conecta com todas as mulheres, que as mulheres estão passando a perna nos olhos. Danilo, e ainda vou dizer que até os políticos, né? Hoje, isso aqui é uma convenção e nós ainda estamos sem convenção, né? Brincadeira à parte, eu creio que vocês mulheres têm o poder, né, têm o empoderamento de fazer tudo o que quiserem. O que precisa apenas é esse empenho, essa perseverança, correr atrás. Desejo muito sucesso para vocês e nós, tanto eu como o Danilo, estamos aqui para apoiar o trabalho intensivo de vocês, tá bom? Boa noite e boa convenção. Aí eu vou com vocês, vocês crescendo a cada dia e é mérito de vocês. Quero aqui cumprimentar o Minam e parabenizar pelo trabalho da Secretaria de Desenvolvimento, mas principalmente parabenizar todas vocês. Na sala do empreendedor, na Câmara nós tomamos iniciativas também para tentar da melhor forma ajudar vocês, o que não é mais que a nossa obrigação. Agora o crescimento de vocês mesmo se deu principalmente por uma palavra, pela união de vocês. Vocês passaram a entender que uma mais uma, vocês estão somando e não dividindo, às vezes da mesma pessoa, vendendo o mesmo produto, vocês estão ali somando experiência, somando como faz melhor o produto, como gasta menos para fazer, como oferece melhor um serviço, às vezes da pessoa que vende o mesmo serviço que a outra, ou que vende um serviço diferente, que faz um produto diferente, mas que tem também experiências diferentes, um pouco mais, outro um pouco menos, uma tem experiência em uma coisa e outra tem outra, aí vocês trocam essa experiência, e que aqui hoje eu vejo vários grupos, mas que já sentiram isso, vocês têm uma bandeira assim, mas que todas as bandeirinhas juntos, essa união de vocês vai fazer chegar, vocês chegarem mais longe. Aí então eu venho mais uma vez aqui, para reforçar o poder público. A cidade de São Bernardo vai estar sempre à disposição de vocês. Nós entendemos que muitas de vocês aqui, todas de vocês, na verdade, podem chegar no que vocês quiserem chegar. É que às vezes o percurso muda, vocês mesmo querem mudar, vocês enxergam através da experiência de compartilhar informação de um caminho para vocês, pensava que era esse, o melhor é aquele. Então não tenham medo de mudar também. Agora que vocês não podem ter receio de fazer o que vocês fazem, se unirem cada vez mais. Meu, mais uma vez, meu muito obrigado. Não vou esperar até o final, porque eu tenho mais eventos ainda para ir, mas fiz questão, de forma rápida, de passar aqui hoje, para deixar essa palavra para vocês, que vocês continuem sempre unidas, e que depender da gente, pode contar comigo, pode contar com o Minam, principalmente contar com a nossa prefeitura, com o nosso prefeito Orlando Morando, com o Marcelo Lima também, que vai continuar nos ajudando, tenho certeza, tá bom? Muito obrigado, um excelente dia. Hoje nós não vamos dar troféus, nós vamos colocar a coroa em vocês, líderes, porque nós entendemos que nós precisamos coroar mulheres. E eu queria chamar a Dani, porque a Dani emocionou a gente, falando da mãe dela, que é sobre ancestralidade, sobre a responsabilidade da missão de levar o nome da mãe dela, a missão da mãe dela para outras esferas. Então ela se emocionou muito quando ela falou da mãe dela e fez todo sentido para nós iniciarmos com ela. Então eu queria passar a palavra para você. Agradeço de coração. Você vê a mãe real, é aqui, a mulher que vem, potencializa. Então, hoje, né, o Grupo Mulheres Empreendedoras ABC existe, esse ano vai fazer 6 anos. Já também é uma empresa que assessora, alavanca e acolhe mulheres empreendedoras. Eu falo nesse lugar de fala de filhos dessas mulheres. Quando eu apoio, eu reconheço, eu incentivo essas mulheres, eu estou facilitando para que eles tenham um futuro melhor, para que elas possam dignamente trabalhar, que elas possam poder oferecer algo muito melhor para esses filhos, porque quando você investe na mulher, volta para a sociedade.
Eu fico muito contente em poder compartilhar essa noite com vocês. Obrigada, meninas. Eu sou apresentadora da emissora Ultimito. Inclusive, nós fizemos questão de fazer a cobertura desse evento, porque a gente apoia o projeto da Cátia. E a emissora, ela já existe há 15 anos, e o nosso propósito, que é o meu programa, se chama Empreendedorismo na TV. E vocês não têm ideia do que vocês fazem com outras pessoas que estão assistindo o programa. Com cada mulher que eu levo para o meu programa para estar falando um pouco do seu empreendimento, né, para ajudar a dar uma alavancada no negócio de vocês, vocês acabam ajudando outras pessoas. Por que eu falo isso? Porque depois do meu programa, muitas mulheres me ligam falando que depois que assistiu o programa, ela entendeu que ela pode voltar sim a empreender. Então a gente acaba sem querer ajudar elas. O que eu sempre falo no meu programa? Independente de ser mãe, dona de casa, ela pode se empreender. Ela pode se voltar a estudar. Nós podemos tudo. Na emissora de Vini, a Liliana, que é a dona da emissora de CEO, e ela também já foi nomeada embaixadora da Paz. Ela me chamou para fazer esse programa. Para mim foi uma honra, né, fazer parte da emissora TV. E a ideia da Liliane, sim, é ampliar mais ainda. E hoje a gente fez questão de vir prestigiar o evento da Tati, porque foi uma honra para a gente abraçar essa ideia da Tati e fazer com que vocês cresçam cada vez mais. Eu agradeço de coração a todos que estão aqui, agradeço a Tati, agradeço meninas, muito obrigada. Estou muito feliz e muito honrada. E olha, eu desejo a vocês uma ótima noite, um sucesso enorme para vocês e contem com a emissora. Muito obrigada. Tenho 40 anos em gestão de mulheres. Não é fácil, né? Mas também não é difícil, não. E nesses 40 anos, a minha grande missão foi desenvolver essas pessoas, capacitar essas mulheres e mostrar que é possível fazer. A gente vive num Brasil com um monte de leis, né? Mas é possível empreender. Mas essas pessoas desistem antes de começar. E hoje o meu grande recado para vocês, jamais deixe de sonhar. Acredite no seu sonho. Não deixe nada esbarrar. Eu não cheguei aqui, eu não caí de paraquedas, eu fiz acontecer. Muitas pessoas falaram para mim assim, não vai dar certo, não vai dar certo, você não vai conseguir. Então, mulheres, nós somos guerreiras. Pense realmente por que você está aqui, da onde nasceu o teu sonho. E acredite, ele pode ser uma realidade. Sabe por quê? Eu tenho um lema comigo que diz assim: viver é fazer dar certo. Beijo pra vocês. Demais diretoras do Conecta e também das empreendedoras, né, que participam desse grupo, que hoje vem trazendo grandes inovações, mas não esquecendo de envolver outras mulheres que tem a mesma história, cada uma na sua peculiaridade. E, gente, comércio e empreendedorismo, a gente reconhece pessoas que nos identifica, que se identificam a nós. E aí existe a troca, né? Existe aquela coisa de cumplicidade. Porque no empreendedorismo feminino, no empoderamento feminino, precisa ter a cumplicidade. Porque nós, mulheres, viemos até aqui com muita luta, com muitas tantas conquistas,
mas poucas garantias. Mas tem representantes. E eu sei que quando eu disse isso, ele disse a verdade. E é por isso que vocês estão no caminho certo. Por quê? Não importa hoje nenhuma discussão de coletivos se nós não estivermos firmes naquilo que nós fazemos. Né? Se nós não tivermos o propósito. Porque para chegar no propósito, nós temos que superar os nossos desafios. Estou aqui firme naquilo que nós fazemos. Né? Se nós não tivermos o propósito. Porque para chegar no propósito, nós temos que superar os nossos desafios. Mas o enfrentamento maior que eu estive, eu precisei sentir dores, mais dores no sangue. Onde eu descobri que meu filho com 9 anos de idade, saudável, se encontrava diabético. Fomos nos deparando com as dores de outras famílias, aonde nós descobrimos que poderíamos, mesmo com dor, mesmo ainda no fundo do poço, poderíamos dar a mão para outras. Então, fundei a Associação de Diabetes de São Bernardo do Campo. Naquele momento, a gente queria só cuidar de criança. Mas daí, também descobri que muita gente tinha diabetes. Né? Muitos adultos e a maioria sem noção do que estava enfrentando e sentindo todas as consequências que a doença traz. E de lá para cá, nós já atendemos mais de 50 mil pessoas com diabetes. Realizamos nos nossos eventos mais de 80 mil testes de glicemia gratuito. Fazemos eventos em todas as cidades, queremos fazer no sindicato. A mulher, quando ela determina algo para a sua vida, ela vai e faz. E aí, se alguém disser não, não vai dar certo. Nós trazemos isso como um incentivo, porque nós fazemos do não o sim que a gente precisa. Certo? E é dessa forma que a Associação de Diabetes, juntamente com a nossa diretoria, que está toda presente aqui, nós temos desbravado. Voluntariamente. Estamos chegando a mais ou menos 50 profissionais de saúde voluntários. Como é que o empreendedorismo entra nessa história? Ué, você faz saúde, você cuida de diabéticos e fica feio. O que você está fazendo aqui? Eu sou empreendedora social, mas nós trazemos o empreendedorismo há 25 anos. Com cunho em geração de renda para que mulheres diabéticas venham reencontrar-se. Arte terapia e produzam o seu material, o seu produto e façam disso uma renda extra para cuidar de si e de sua família. Também dentro dessa proposta, e hoje como o nome bonito é o empreendedorismo feminino, nós estamos nos juntando nosso conhecimento com os demais coletivos para estar cuidando de pessoas. Muito obrigado, Tati, falei um pouco demais e quero agradecer de coração as meninas da organização, está tudo muito lindo. Obrigada, gente. Eu tive a honra de ser a presidente fundadora da AME. A AME é a nossa primeira associação de mulheres empreendedoras da nossa cidade. A AME vem para acolher todas as mulheres que empreendem, né, e as que não empreendem também ainda, né, porque nós temos certeza que elas irão empreender. E a AME vem com o trabalho de qualificar, capacitar, mentorar mulheres. Tá? O termo que eu uso para definir a AME é a escola de empreendedorismo. Porque nós entendemos que as mulheres têm que ser preparadas para serem inseridas no mercado.
Então, primeiramente também eu gostaria de agradecer o convite da Tati, da Bia, da Teta, né? Porque realmente nós entendemos que é a união, né? Que nós, através da união, que nós conseguimos ser ouvidas. O empreendedorismo, muitas vezes, ele é só. Mas quando nós nos unimos, nós alcançamos lugares inimagináveis. Eu digo que nós somos imparáveis. Esse termo que eu quero usar hoje. Muitas mulheres empreendedoras juntas são imparáveis. Guardem isso. Ninguém para mulheres empreendedoras. Tá bom? Muito obrigada. Aproveitem. Obrigada.
gostaria muito que vocês conhecessem, inclusive vamos colocar uma matéria, a TV RSV também e a FC7 Comunicação. É um programa Mulher em Questão, um programa de entrevistas, e agora eu venho com o portal mulheremquestão.com.br. Meu objetivo hoje é falar de mulher para outras mulheres. Então, esse portal, ele é sim um porta-voz para que as mulheres possam contar as suas histórias, a fim de incentivar e inspirar outras. Então, eu conto com vocês, viu, meninas? Para a gente colocar muita notícia lá, muita história. Eu digo que o portal não é meu, é nosso, porque é nosso porta-voz. E logo eu pretendo contar com o programa e quero muito entrevistar vocês, conhecer as histórias de vocês pessoalmente. E tá junto, contem comigo porque vocês precisarem, tá bom? Muito obrigada, obrigada mesmo. Deus abençoe. Iniciando esse projeto, unindo ainda mais esses coletivos que tem aqui na cidade, trazendo visibilidade para a mulher, para a empreendedora, para aquela que sabe o desafio que ela está na frente. E principalmente as líderes. Como é difícil você liderar, sabendo que primeiro tem que se liderar a si própria, liderar a sua casa, liderar o seu negócio e, além de tudo, liderar e ajudar com que outras mulheres também façam com seus negócios, cresçam e evoluam. Para quem não me conhece, eu sou a doutora Elisiana Leixo, estou aqui com meu esposo, que está aqui também hoje presente, juntamente com alguns amigos que vieram também prestigiar esse evento, está o Alcides, está a Simone, o Ademar, o Sérgio, que já foram apresentados, tiveram um momento de fala aqui. Eu sou advogada por formação, advogada, contadora, sou CEO da TV São Caetano, canal 9 da Claro, 109 da Sol TV, para quem não conhece. E agora também temos mais um canal de comunicação, inclusive aqui na cidade de São Bernardo, que o canal 9 da Claro, meu esposo também está na direção deste canal. Então, eu fiquei muito impressionada ao ver como realmente a comunicação, ela traz benefício em todas as áreas. E principalmente para quê? Para a divulgação do que as pessoas fazem. Conheci várias pessoas aqui hoje na área da comunicação, as meninas que já falaram anteriormente a mim. E realmente, a comunicação, ela traz o quê? Visibilidade. A comunicação faz com que hoje eu estou falando aqui para vocês. Só que o material que é gravado, que é postado, ele alcança muitas outras vidas. E é isso que nós precisamos de ter, visibilidade daquilo que nós fazemos, da nossa fala. E é interessante, meninas, que quando, antes da televisão, antes da emissora, eu advogava e sempre advoguei também por causa de mulheres que sofreram violência doméstica, sou advogada criminal, então muitos processos chegam até mim. E quando eu vi esses processos, eu tinha uma visão somente jurídica da questão. Mas quando você está envolvida num contexto que as pessoas elas precisam de ter voz, até quando eu conversei com a Bia, eu falei, Bia, mas sobre o que eu vou falar? Tenho tanto assunto para falar, vou falar um pouco sobre a questão de violência doméstica. É um assunto delicado de nós falarmos, mas nós precisamos de falar. Assim como o empreendedorismo tem tirado muitas mulheres da questão da violência doméstica, porque nós sabemos que a maior parte dessas mulheres, elas acabam continuando num ambiente tóxico, num ambiente agressivo, porque elas não têm condições financeiras de sair. Então, o empreendedorismo acaba sendo uma porta de escape para ela começar a cuidar de si mesma. Mas nós não podemos olhar só pelo lado de que a violência ela é a causa determinante disso. Nós precisamos de ter um olhar para que nós precisamos de combater a violência. Porque se nós olharmos só para a questão da vítima, nós estamos alimentando ainda mais aquela situação.
Então, a comunicação, quando você junta a comunicação para o combate da violência, nós precisamos falar sobre combate. E esses meios de comunicação, parabéns, meninas, por agregar líderes, então líderes precisam falar para os seus liderados, levar para a sociedade, que a comunicação, ela também é uma forma de combater a violência doméstica, não apenas contra a mulher, dentro de um lar. E cada vez que nós nos posicionamos como pessoas que querem ajudar outras pessoas a chegar no objetivo dela, isso vai gerando um contexto maravilhoso e nós vamos conseguindo alcançar muitas outras mulheres. Eu, além de advogada, CEO da Teresa Caetano, vou concluir aqui já a minha fala, nós temos também aqui em São Caetano um grupo de mulheres chamado A Mesa com Mulheres de Fé. O que é esse grupo A Mesa com Mulheres de Fé? Não é um ambiente voltado só para quem é cristã, é um ambiente interdenominacional, mas voltado para nós mulheres, para que nós tenhamos um momento de nós tratarmos a nossa essência, de tratarmos aquelas dores que muitas vezes a gente não consegue no ambiente de trabalho, nós tratarmos. Então é um jantar, um momento de comunhão, onde nós abraçamos outras mulheres. E lá também acontecem muitos networks, mulheres que se conhecem. Temos aqui algumas mulheres que já participaram, está aqui a Mari, está aqui algumas amigas minhas que já participaram, a Bárbara. E conhece esse trabalho que nós estamos fazendo. Já é o nosso quinto encontro que nós vamos ter. Porque, meninas, é essa visão de trazer um momento de aconchego entre nós. Porque empreender é um ato de fé. Toda vez que você empreende, você está utilizando primeiro o quê? A sua fé. Então, juntando o ato de fé e o nosso momento de comunhão, de agregar, de a gente se divertir, é um momento bem gostoso para nós participarmos. Então, todas vocês mulheres aqui estão convidadas a participar, a conhecer um pouco mais do trabalho. Engatinhando com um grupo de mulheres, né? Tudo começou com um projeto feito por uma amiguinha minha, que ela era assim, bem novinha, né? Que é entrega de marmitas para pessoas em situação de rua. E a Beta já foi, já tivemos o prazer de ter a Beta lá com a gente. Começou em 2019, em 2020 a gente intensificou mais esse trabalho nas ruas, né? A gente, infelizmente, a gente para com muitas pessoas na rua. A gente espera que, em breve, a gente não precise mais fazer esse tipo de trabalho, né? E a partir daí, a gente começou a fazer encontro entre as mulheres. Eu digo sempre que o nosso grupo tem como objetivo ser rede de apoio, apoiar a mulher em todos os sentidos. E aí, nessa trajetória, a gente conheceu todas essas mulheres e estamos aí se aprendendo, somando forças, né? Muito obrigada. Essa aqui é a camiseta do Instituto Criação. Quem quiser conhecer, segue nós lá no Instagram, tá? E a menina que criou é uma artista plástica, então ela fez o logo, né? Sigam a gente no Instagram, tá bom? Muito obrigada. Também honrada por fazer parte desse empreendimento, desse projeto com a Selma Soares, uma pessoa que eu conheci o ano passado, onde eu estive no evento dela, lançamento de um livro também, e eu decidi, no meu coração, que eu também iria escrever um livro. Era um sonho já antigo, mas a gente nunca acha que está pronto, né? E não estamos. Mas, graças a Deus, as coisas têm caminhado, estamos lançando um livro Mulheres Improváveis Sem Fronteiras, um livro de mulheres extraordinárias, cada história maravilhosa, histórias de superação. Eu também sou uma das improváveis. E nesse livro, eu conto o meu capítulo, é sobre toda a dor que tem um propósito, as minhas maiores dores, que hoje estão sendo ressignificadas. Quais são essas dores?
cada um tem uma dor. As minhas foram de relacionamento. Primeiramente na infância, na família, e depois de relacionamento. Casei com 13 anos de idade, tive 3 filhos, mas depois as coisas desandou. E hoje estamos aí 28 anos juntos, ressignificando a nossa história. O meu esposo, que está aqui, que foi educar para fazer alguma coisa. Mas hoje nós estamos tendo a nossa vida transformada por uma atitude, uma decisão de amar, de perdoar. E nesse livro eu conto um pouquinho, porque é um capítulo muito pouco, para contar uma história de 28 anos. Então, eu estou representando a Selma aqui, mas eu também me sinto homenageada. Nós falamos assim que quando a gente encontra um movimento como esse, onde não tem concorrência, mas tem a parceria, a união, está faltando isso em muitos lugares. Parabéns para vocês, lideranças aqui do Instituto ABC, que tem isso no coração. Bom, muito obrigada por fazer parte desse projeto. Sobre o legado, né, que eu acredito que todos aqui têm um propósito e um legado muito grande. Essas mulheres líderes, empreendedoras, empreender não é fácil, cada dia é um desafio. Na verdade, eu também sou empreendedora, trabalho no ramo da beleza há mais de 9 anos, então eu comecei a empreender com basicamente aí uns 13 anos de idade. É um legado da nossa família mesmo, né? Minha mãe sempre foi uma empreendedora muito forte, guerreira, e o que eu tenho a dizer a vocês, eu vi muitas mulheres vindo aqui, líderes falando sobre a questão da união. Não é fácil estar juntas, né? Afinal, a gente sabe que todas as portas, normalmente para nós mulheres, está sempre fechada, e a gente tem que escancarar para entrar, na verdade. A realidade é essa, mas nós jamais vamos deixar essas portas fechadas, vamos abrir todas. E vão sempre estar à frente de todos os movimentos, e acredito que vocês juntas vão chegar em lugares extraordinários e conquistar tudo o que vocês planejarem. Tá bom? E é isso que eu tenho para dizer para vocês. Obrigada, me sinto honrada. E, claro, muito agradecida a vocês por esse movimento, de todas que tem aí um movimento incrível. E dizer que parabéns pelo trabalho e que Deus possa abençoar cada vez mais e mais coisas venham acontecer de bom para vocês juntas. Estar aqui num momento desses, né? Eu sei que todo mundo falou, cada um falou um pouquinho sobre o seu trabalho, seu segmento e um pouquinho da sua vida, mas eu acho que o melhor de tudo foi essa junção, né? Nossa! E essa junção com vocês todos, né? Estarmos todas juntas e saber que a gente é de verdade. Realmente, nós brigamos muito, nós somos muito diferentes, mas ao mesmo tempo nós somos muito parceiras, né? E eu tenho muito isso com a Natália também, que tá ali, ó. Eu sempre gosto de falar, para quem não conhece, já falei um pouquinho dela, mas eu acho bacana essa nossa amizade, né? Me apaixonei já desde a primeira vez, casamos, agora já estamos no processo de quase separar. Mas brincadeira, para não prolongar, estou muito feliz. Obrigado, Tati. Eu brigo, tá? A gente pode até brigar, mas uma coisa tem que falar: o bichinho de visão de águia, né? Ela fala, mas ela sabe o que ela está falando. E eu te admiro muito. Falo para você que, eu sempre te falei, você é uma mentora para mim. Me inspiro de você de verdade. Você sabe, eu te amo. Coletivo, que era as empresárias do reino, que é uma marca que é registrada pelo CNPJ, uma marca que eu registrei. As Virtuosas, o nome da minha empresa, da agência de marketing, é Virtuosa Digital. E hoje nós temos a instituição que é Virtuosas em Ação. Então, quando eu conheci a Tati, foi bem de um ano desse coletivo. E algo que eu sempre falo para todos que estão ao meu redor, para todos que estão próximo de mim. Eu sempre falo, seu nome é a sua marca. Não vincular a títulos, porque essas coisas são passageiras. E a gente não sabe quando vai acabar.
A gente não sabe como vai ser, mas algo que nós temos é a nossa marca pessoal, nosso nome. Então nós devemos ser lembrados sim pelo nosso nome. E a Tati me ligou, a Tati toda delicada, né? A gente não era amiga íntima. Mas um dos valores que eu tenho é a ética, né? A gente tem que se respeitar as pessoas, a respeitar. Então, assim, ela foi assim: Bia, tá tudo bem? Bia, porque eu vejo você dizer que eu vivi um momento de luta. Minhas amigas viram, eu fiquei um mês parada, assim, tipo, parou tudo. Por quê? Porque eu me dediquei muito. Vocês, líderes que estão aqui, eu me dediquei muito. Meu marido, Emerson, que sabe que foi um grande amor da minha vida. Ele viu todo o suor. Eu parei de trabalhar para me dedicar àquele coletivo. Então, parei de trazer o sustento para minha casa, parei de vender para a gente trabalhar, porque eu acreditei. Então, quero trazer para vocês a minha história agora, para vocês pôr na balança o que realmente importa. O que realmente importa? Eu não abri mão do meu casamento, não abri mão da questão do meu filho, o Emanuel que está aí. Mas preste muita atenção. Né, as parcerias, às vezes a gente não tenta para errar. A gente não diz assim, casa para se separar. Mas põe um pé no chão, se programa, se organiza. Estou aqui com a Beta, nas mulheres que brigam da Tati do Conecta. E assim, eu sou parceira delas, né, faço parte lá do Conecta. E eu me sinto pertencente à família. E isso é muito importante, porque é o seu chamado. Foque no que é importante para a sua marca. Porque assim, CNPJ não existe CNPJ forte com CPF destruído. Então assim, pense bem que essa minha história deve servir para vocês como lição. E bora para cima que o foguete não dá nem. Somos tão boas quanto todas nós juntas, tá? E aí, como ela me disse, temos que todas ser aqui: amor, sonho, autoridade, propriedade, mulher, empreendedorismo, sangue na veia, não é isso? Eu sou Paula Rodrigues, tenho 39 anos, mês que vem com as 40, sou mãe do ex e da Eloísa, que é um casal maravilhoso, que são os meus motivos. É por isso que eu estou aqui, é por isso que eu estou aqui. 12, 18, 23 horas ao dia. E não tem medo, não tem preguiça, e assim tem que ser o seu sonho. Eu digo que uma empreendedora verdadeira tem três grandes objetivos. O primeiro é o propósito. Todas vocês aí têm o seu propósito definido? Você sabe qual é o seu objetivo? Tem o seu propósito definido, você vai saber aonde você quer chegar. E para chegar lá, como a nossa lindíssima disse que o foguete não vai, eu preciso dizer outra coisa. Me perdoem as autoridades, tá? Mas eu tenho que dizer: precisamos ter fogo no rabo. O foguete tem fogo no rabo. É isso, senão não sobe. A gente vai querer fazer ele brincar. Não, é um sonho, é um propósito, é um motivo, é uma família. Então nós precisamos ter realmente muito claro o nosso objetivo. A minha história com a Tati começou lá em 2018, mas eu conecto. É, 2018. Algo vamos fazer uma feira comigo, e aí nós fomos para cima, nós acreditamos. E nesse meio tempo que aconteceu, a feira surgiu uma oportunidade depois de uma grande falência de um outro lugar para começar a empreender. Hoje eu sou proprietária da loja Moda.com, uma loja muito bem posicionada na comunidade, mas graças a Deus estamos ganhando o preço de ser. A nossa máquina somos nós mesmos, porque isso ninguém vai tirar de nós. Você pode perder tudo, como perdi lá atrás, mas você vai encontrar pessoas que vão acreditar muito mais em você do que você.